Galera, que a gente tá com mais um vídeo. A gente vai bater figurinha. Essas são as minhas e o Hugo são um bocado de chato, se vocês não querem saber, né? No final do vídeo, vocês me bater, vocês ficam lá, então. Né, Hugo? Tá, agora bora lá. Quantas figurinhas que você quer começar? Uma, né? Eu começo. Não, eu começo. Mas você já começou a... Mas a figurinha é minha, né? Tá, eu fui duas, vai. Não, mas eu só aqueci, assim, ó. Eu só aqueci, mas eu virei. Não. Ó, gente, já tá começando. Tá, eu consegui virar, né? Tim, você tem que ficar mais perto da câmera e não tá aparecendo, né, gente? Vem pra cá, Tim. Mas nem tão para. Se eu pôr mais perto. Assim. Eu começo. Porque eu virei. Não, mas vamos por mais um. Mais uma. Não é duas, né? Eu começo porque eu te apelei. Eu só tenho três. Aí na próxima eu deixo você começar. Vamos por uma. Eu começo. Isso mesmo. Né, gente? Não pode ficar perdendo. Eu quase bati, só que eu não bati. Vai. Bateu. Vai. Ih! Uma. Tá bom. Uma. Não, agora uma ele consegue, né? Não. Não, agora de longe. Só pra você ver, a figurinha tá aqui, ó. Aqui. Ó, mais de longe do mundo. Nem tá aparecendo na tela, né? Não foi, vai. Porque também tava muito longe, né? Não, agora ele consegue, não é possível. Não. Ai, é que machuquei. Vai. Ih, você tá indo, Vai. figurinha? Vai. Não, é sério. Você não consegue. Virei. Ah, eu só tenho pouca. Isso mesmo. Quando alguém atropela outro, acaba o vídeo. Eu acho que já vai acabar. Nos 2 minutos. Ou 3, né? Já tá 3. Agora acabou de bater 3. Duas. Duas? Ai, papai, vai ser fácil. Vamos por... eu vou por mais. Não, pra não acabar a sua. Se você virar um plantão, né? Ai, eu não consigo virar. Vira de lado. Mas eu não conheço muito. Tem quantos? Ué, não sei, mas vai. Deixa eu ver. Não, vai lá, vai. O pessoal tá esperando. Posso mandar figurinha? Não, mas bora, vai. Eu não consigo. Não, mas daqui. Bora tentar virar de lado. Eu consegui. Rapelei, acabou o vídeo. Acabou. Tchau, gente. Deixa o like, se inscreve no canal aqui embaixo e tchau.